Queridos irmãos, queridas irmãs aqui presentes, irmãos e irmãs que nos acompanham pela igreja na mídia, Facebook da Catedral e meios de comunicação, meditemos a palavra de Deus deste domingo, deste mês das vocações que iniciamos, deste dia da vocação sacerdotal, por isso, como que já olhando para o dia 4 de agosto, que é dia de São João Maria Vianney, o cura d'Ars, padroeiro dos padres diocesanos, e celebrando também hoje o aniversário de ordenação sacerdotal desses 5 padres que no início mencionei, que tudo isto iluminados pela palavra de Deus que ouvimos, nos inspire, nos ajude, nos faça crescer na fé, na compreensão da palavra de Deus, de modo especial, o que o Cristo está nos ensinando nestes dias, nestas semanas, e que o Senhor também nos ajude a sermos fiéis a nossa vocação. Às crianças e aos jovens, a gente fala sempre de descobrir a vocação, vocação sacerdotal, vocação à vida consagrada, as consagradas, os consagrados, religiosas, religiosos, vocação à vida matrimonial. Celebraremos de modo especial na semana que vem a vocação à família, o dia da família, vocação de todo cristão, por isso dizemos também a vocação de ser leigo, de ser leiga, fiel leigo, fiel leiga na igreja. Este mês, como tem 5 domingos, também dá a oportunidade de no quinto celebrar o dia do catequista, uma das tantas vocações na igreja. E o que tudo isso pode ser inspirado, a vocação e o desdobramento nas diversas vocações, os dons com que Deus nos dá, com que o Espírito Santo nos ilumina, os carismas. E o que tudo isso pode ser ajudado pela mensagem que foi do domingo passado, que é deste domingo, que será de amanhã também, a mensagem do pão. No Antigo Testamento, o povo no deserto precisava de pão. No Novo Testamento, o povo, a multidão, corria ao redor de Jesus, porque tinha fome e sede da sua palavra, portanto o pão da palavra. Mas no final de todo um dia, uma jornada, aquela multidão estava também desfalecida, com fome, e o Senhor sacia a fome multiplicando os pães. E no domingo passado, hoje e também no próximo, interrompemos o Evangelho de Marcos para ouvirmos o Evangelho de João, se bem que, como eu dizia domingo passado, São Marcos e os outros também contam a multiplicação dos pães, mas a igreja foi lá para o Evangelho de João, porque João, depois da multiplicação dos pães, de relatar este episódio no domingo passado, continua relatando o discurso de Jesus sobre o pão da vida. Ouvimos mais um trecho hoje, é o capítulo 6 do Evangelho de João, que a gente pode ler inteirinho em casa, com toda a calma, meditando a mensagem. E Jesus falando de sinal, Jesus insistindo no sinal. Claro, o pão, quem sabe, é o maior sinal da presença de Deus
da vida de Deus, do socorro de Deus, da presença de Deus em todos os aspectos. Quando lá no Antigo Testamento se diz Moisés acalmando o povo revoltado, murmurando: estamos aqui neste deserto. Calma, Deus vai mandar o pão do céu. Mas não manda pão não, manda umas frutinhas, manda o maná. E no entanto diz: este é o pão do céu. É de fato, do ponto de vista prático, eles amassavam aquilo e faziam uma massa parecida com pão. Porém, era o sinal também. Então Jesus insiste no sinal do pão. E o pão de fato é um sinal em todos os aspectos. Quando alguém sai de manhã para trabalhar, se diz que vai ganhar o pão. Mas a pessoa não vai lá plantar trigo, nem colher trigo, e nem vai todo mundo para a padaria. E no entanto se diz que vai ganhar o pão. Mesmo que vá para o escritório, mesmo que vá cuidar do computador, se diz que vai ganhar o pão. Então é o grande símbolo do sustento, é o grande símbolo da força de Deus, do socorro de Deus, da compaixão, porque Jesus, antes de multiplicar os pães, ele diz: eu tenho compaixão deste povo. Portanto, é o símbolo do grande alimento que é a palavra de Deus, porque de fato ela nos alimenta, senão ficaríamos desorientados. É verdade quando São Pedro diz: só tu, Senhor, tens palavras de vida eterna. A palavra é de vida eterna, e o pão é pão da vida eterna, é pão do céu. Pois bem, por isso, de fato, o pão é símbolo de tudo, desde o alimento físico ou para o corpo, o alimento para a alma, ou seja, para a mente, para o nosso psicológico e também para o nosso espírito, para o corpo, para a alma e para o espírito. Por isso que São Paulo disse na segunda leitura que, no fundo, alimentando-nos do pão, do verdadeiro pão, que sejamos transformados. São Paulo diz assim: que sejamos transformados em criaturas novas, e que seja transformada a nossa mente e o nosso espírito, ou seja, fortalecido o nosso corpo, fortalecida a nossa mente, a nossa alma, a nossa psicologia. Alma é psique, né? No grego, alma é psique. E o nosso espírito, a parte, a dimensão pneumática. Espírito é pneuma, a dimensão pneumática do ser humano. Nós temos essas três dimensões, sem dúvida nenhuma, e não nos alimentamos só numa dimensão, num só aspecto. Deus nos alimenta em todos os aspectos. E claro, repartir o pão para quem tem fome, que é a primeira obra de misericórdia, também é símbolo, também é sinal de toda a caridade. A igreja sempre se preocupou, os cristãos sempre se preocupam em partilhar, em repartir, em dividir com quem passa fome. Mas é claro, quando é o alimento que falta, tem que dividir o alimento. Mas às vezes faltam outras coisas. Essa semana precisou haver um grande esforço de dividir o cobertor, o agasalho, o abrigo, de abrir as igrejas, até mesmo para as pessoas virem se alimentar com algum alimento mais quente, um maná mais apropriado, um pão que sustenta e que aquece, porque também o pão da amizade, o pão da caridade alimenta e aquece. Então é assim que eu quero também aqui agradecer aos padres, que não só esses que estão aqui, mas a todos
os que nesta semana procuraram fazer algum gesto, abrindo as igrejas, preparando alimentos. Sexta-feira eu cheguei aqui na catedral, as irmãs, os freis, Padre Carlos, irmãos fiéis, leigos e leigas, estavam preparando alimento para sair distribuindo para o povo de rua. E diversas das nossas 87 paróquias, muitas delas realizaram gestos bonitos nesta semana em repartir o pão do agasalho, o pão que aquece o corpo e o coração e que restaura a força para resistir e para não morrer de frio. Pois bem, se eu fazia esta referência, aliás, não eu, Cristo que fez, Deus que já disse, dou-lhes de comer o pão do céu, e Cristo repete, o Pai é que deu de comer o pão do céu, o Pai que enviou o pão da vida, o pão do céu, e sou eu, este pão. Quem come deste pão não terá mais fome, quem vem a mim não terá mais fome, quem crer em mim não terá mais sede. Então, portanto, se a gente recorda que o pão é símbolo do alimento para o corpo, é o pão da palavra que orienta a nossa vida, palavras de vida eterna, é sobretudo o pão da Eucaristia, porque o pão vivo para a vida eterna é o pão eucarístico. Na multiplicação dos pães, Jesus já diz as palavras que depois ele diz na última ceia, tomando o pão, abençoando, isto é meu corpo, isto é meu sangue, fazei isto em memória de mim. E claro, não para por aí, o pão do sacerdócio, foi por causa do pão da vida, foi por causa do pão do céu, foi por causa do pão que é o Cristo ser repartido diariamente para todos e em todos os lugares, em todos os tempos, foi que o Cristo instituiu o pão do sacerdócio. É o sacerdote encarregado de, em nome de Cristo, presidir a ceia do Senhor, em que o pão é consagrado, em que o Cristo se faz presente, e que por isso o pão consagrado e o Cristo presente é repartido. Na mesma noite, na mesma quinta-feira santa da instituição da Eucaristia, ou seja, culminando, como que coroando todo aqueles gestos, aqueles sinais e aquele discurso explicando sobre o pão da vida, é neste momento que o Cristo sela a nova aliança com seu corpo e com seu sangue, e é nesta quinta-feira santa da instituição da Eucaristia que ele institui também o sacerdócio. Façam isso em memória de mim, realizem todos os dias, recordando o memorial da vida, da morte, da ressurreição, até a vinda final, até a plenitude final. A Eucaristia, presidida pelos sacerdotes, que para isso foram chamados e ordenados, a Eucaristia resume, sintetiza todos esses significados, todos, não fica nenhum de fora, desses significados mais profundos, do qual, ou dos quais significados, o pão é o verdadeiro sinal. E claro, é por isso que o sacerdote que tem esta missão de oferecer o pão da vida, antes do pão tem que ser trigo, e o trigo é para ser amassado, para ser triturado, para ser consumido, para ser diminuído,
para ser escondido, até para que apareça o pão, para que apareça o Cristo, o sacerdote, a pessoa do sacerdote. Ele vai desaparecendo para que o Cristo possa surgir, ressurgido, ressuscitado, e que o Cristo possa agir. Então é claro que esses sentidos todos do pão, alimento, do pão da palavra, do pão eucarístico da vida eterna, se resumem na vida e na missão do sacerdote. Por isso, quando eles celebram a ordenação, quando cada ano recordam o aniversário dando graças a Deus, é exatamente porque, e quando nós assim fazemos, nós sacerdotes, é porque reconhecemos e agradecemos a Deus de que Ele nos escolheu como humildes servos, como humildes instrumentos, como pequenos instrumentos de uma obra tão grandiosa, que é levar o Cristo a todos, fazer brilhar a luz do Cristo em cada coração, em cada vida, em cada pessoa, em cada família, em cada lugar, na sociedade, e que o mundo seja de fato, como disse São Paulo, transformado. Que o pão da vida eterna, que transforma o nosso corpo, a nossa mente, o nosso espírito, possa ser aquele sinal e aquela luz para transformar toda a sociedade. Sacerdotes na igreja são como que as mãos, os pés, a voz do Cristo. A nossa voz, às vezes, nem sempre ouvida, sentida, nem sempre nos fazemos ouvir, e nem sempre também do modo tão claro como foi a voz do Cristo. Nem sempre a nossa voz é tão clara, tão nítida, porque temos todas as nossas limitações, mas é a voz do Cristo. É para o Cristo que queremos emprestar a nossa voz, Ele que é mais do que a voz, Ele que é a palavra. E por isso nós emprestamos a nossa voz, emprestamos as nossas mãos para socorrer, emprestamos os nossos pés para caminhar e para ir ao encontro. Eu tenho certeza que o que eu quero expressar é um sentimento que não é só meu, mas que vai no coração de cada cristão, de cada membro da igreja, porque sabemos o quanto o povo de Deus na igreja anseia sempre mais pela presença e pelo testemunho dos seus sacerdotes, e o quanto agradece a Deus por termos a igreja, por sermos igreja, por buscarmos conhecer o Cristo e por contar com aqueles mensageiros do Cristo que o levam a todas as pessoas, a todos os lugares. Assim seja. Amém.